Fala aí, galera. Calma aí, deixa eu mudar. Agora sim. Fala! Ai, galera. Fala aí, galera. Mais um vídeo do canal. Aqui, Guilherme Guia, fazendo um vídeo sensacional. Galera, hoje eu tô doente. Por isso que eu não gravei vídeo pra vocês. Eu tô deitado na cama. Tô deitado. Hoje a gente vai gravar o... Ai, meu Deus, não consigo nem falar. Calma aí, galera. Hoje a gente vai gravar um novo vídeo de barco, nova série do canal. Ah, galera, não consigo falar porque se eu tiver baixa é porque eu não consigo falar não, porque eu tô meio tossindo, sabe? Eu queria ter esse vídeo pra vocês porque ontem eu não fiz vídeo que eu tava doente. Hoje eu também tô cansado, tô com falta de ar, mas eu queria gravar um vídeo hoje, mas não vou gravar dois, vou gravar um. Como que hoje é sábado, eu disse que não ia gravar, né? Bom, galera, desculpa, mas eu ia gravar um vídeo da galera aqui. E... bom, vamos falar sobre o jogo. O jogo é o seguinte, a gente é um barco, é 5vs5, ou 4vs4, ou Battle Royale. E galera, meu primo também tem esse jogo, o Nicolas Gamer, perdeu o canal do YouTube. Ele disse pra mim. Galera, quer saber? Eu vou tirar essa facecam aqui. Agora sim, galera. Só pra vocês não verem minha cara, porque eu não tô fim não. Galera. É assim, escolhe um mapa aleatório, ó meu barquinho. Aqui, galera, como vocês estão vendo do lado, não é onde que eu tô controlando, mas o que isso aqui, ó. Esse aqui, ó. Entendeu? Isso aqui, ó, canhão, tudo. Entendeu? Então é isso. O jogo não é nada demais, não. Eu tô cansado. Calma aí. Ó, galera, vindo lá na frente, ó. O Venge Bui. Ó, os caras ficam dele, eu vou ficar dele também. Bora, galera. Ó, tirei. Joguei os Pokétops lá. Meu Deus. Foi horrível agora. Preciso mais um barquinho mais rápido. O barquinho mais lento. Ô, galera, eu só falo. Eita, mano. Calma, galera, deixa eu esconder. Vai, barquinho. Vai. Nossa, galera. Foi. Agora eu vou desculpa mesmo, porque prefiro mais o chorororô. Mais rapidinho. Bom, galera. Fantomes. Aquele cara da focaninha, foca nele. Ah, galera, mentira, vamos ver mais uma vez. Calma, galera, ainda eu tava boa desse jogo. Eu matei um. Não tenho nada a dizer.
Isso aqui foi horrível. Jogo horrível isso aqui, hein? Galera. Ah não, tá acabando. Ah não tem como passar. Nossa, matei, galera, mentira. Nossa, matei, radical, dor, tiro na cabeça. Toma, molecada! Toma! Vai tomar. Ah, não, errei. Sou bom desse jogo, galera. Ah, foca meu amigo pra você ver. Foca. Eu vou focar em você. Foca no meu amigo, é. Foca no meu amigo. Ficou no amigo, né? Ah não, errei o tiro! Eu sou noob! Ah não, parceiro. Aí não dá, né? Ah, não fui eu. Ah não, perdemos, galera. Não, tchau. 4. Agora eu tenho 18 moedinhas. Hoje o vídeo. Galera. Olá. É do Brasil. Galera, pessoal. E aí, galera, tô mais focado na televisão porque eu tô assistindo futebol aqui. Boa. 4-4-4-5. 4-4-4-5. Deve ficar 4-5-5-1. Ah, não. Aí o cara foi bem ainda. Eu morri 2 vezes, hein? Ai. Oi, mãe. Oi? Não, ele chamou, mas eu não... Não lembro o que ele falou. Mas ele foi lá buscar um próximo pra mim. Eu não quis ir porque eu tô cansado. Ah, galera, desculpe. Desculpe. Foi mal. Vamos jogar ainda 4x4. Eu tenho 18 moedinhas. Vamos ver aqui do lado. Bora começar. Bora. Onde que ele vai cair? Onde que ele vai morrer? Onde a gente vai cair? Onde a gente vai morrer? Bom, vamos cair aonde? É difícil, galera. Tem alguns momentos respiratórios aqui. Tá 1-0 pro Grêmio aqui versus Internacional. Beleza, galera, vamos cair. Começou, eu nem vi.
Ou tá fazendo som aqui. É que eu nem vi, não tô vendo. Calma, galera. Aí, ó. Vamos cair lá no... Nossa. Saque o dinheiro lá no lavatório. Saque o dinheiro. É, galera, lá no restaurante, não sei. Alguma coisa. Eita, nós. Já uma cachoeira aqui. Isso aqui eu nunca fui, hein? É novo. Isso aqui eu nunca fui, galera. Ai. Vamos lá. Tem que ser assim, ó. Ó o cara lá, ó. O cara tá pensando em atirar em mim, né? Qual que atirando em mim? Tá pensando que eu sou o quê, tesouro? Tá errando todo o tiro. Foi mal. Nossa, errei o tiro, meu Deus. E tem esse barco aqui que faz... Vamos olhar... Ah, não, vou vazar, vou vazar. Gol internacional? Eita, galera. Calma, deixa eu me cooperar. Eu matei, mentira! Galera, eu vou ficar aqui porque eu tô com pouco de vida. Então, parceiro. Vai dar não. Você pensa isso, carregou sua bala? Parceirinho. Vai morrer aí. Toma, parceirinho. Toma essa! Essa que respeita o filho. Toma. Tem um jogador aqui, tem. Eita, nós. Seu carinha aqui. Eu vou morrer. Cadê o... Ixi, galera. Nossa. Ah, vou ficar naquele cara lá. Beleza, moça. Nossa, meu Deus, que atira em mim nessa hora. Esse cara é atrás de mim. Meu Deus. O cara aqui. Eu quero focar nesse cara aqui, galera. Oxi. Eita. Deve ser essa bala, filha. Esse aqui é rapidinho, galera. Não bugou. Tem uns caras aqui que estão morrendo.
Vai morrer, filhote. Boa. Você também, mascote. Morreu 8-6. Tá estourando, galera. Tá estourando. O negócio tá... Vamos mandar... Eita, nós. 8-6 ganhamos. Não ganhamos muita moeda, mas ganhamos que podia. Vou assistir mais um vídeo pra ganhar outro. Que jogo é esse? Eu vou guardar essa. Voltando aqui, galera. Voltando aqui. Bom, tô meio cansado, mas... Tá, tô bem. Tô bem. Tô vendo aqui os negócios aqui. Não tô vendo nada. Eu acho que eu vou comprar mais um barquinho, galera. Ó, os barquinhos que tem esse. Posso comprar esse, posso comprar esse. Os estrelatos eu posso comprar. Esse e esse. Esse aqui eu já tenho, então eu posso comprar esse ou esse. Galera, eu vou comprar esse ou esse. Esse aqui... Ah, não. Comprei, galera. Eu comprei já comprei. Beleza, já comprei aqui. Tem mais um barquinho. E aí, galera? Galerinha do programa Red Duke Barrigudo. É uma chance. Vamos ver esse barquinho aqui aguenta. Vamos ver se esse barquinho aqui tem velocidade. Calma aí, galera. Minha irmã tá chorando. Vamos ver se esse barquinho aqui tem velocidade. Vamos ver de tudo. Tá vendo aqui, galera? Tem nada de bom. Só melhorar esse canhão. Não tenho dinheiro pra melhorar o canhão. Eu vou comer esse um pouquinho. Bom, eita, barquinho tá choque. Esse barquinho de velocidade, galera. Mas vamos testar aqui e bora. Calma, tem 27. Posso comprar esse ou esse? Ah, molecada! Então agora tem o 7. Desculpa aí, galera. Tô meio por cima. Bom, tô deitado aqui. Vamos lá cair aonde? Calma aí, galera. Se tiver no 21 minutos. E o goleiro já jogou. Bom. Galera, eu acho que esse foi o vídeo de 21. É o primeiro episódio de Belly no jogo de barco aqui. Eu sei o nome, mas não sei decorar. Bom, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e se inscreve no canal lá do Nicolas, beleza? E falou, tchau!